porque tenho que trabalhar com o José. É um trabalho que não é só das contas, é um trabalho que vem de anos. E foi uma honra para nós do José, recebeu sempre o Zé aqui neste Salão Novo. E é uma honra para toda a freguesia receber aqui. E pronto, muito obrigada da minha parte, em representação da Junta de Freguesia e também da freguesia. Temos aqui um pequeno brinde para o senhor. Obrigado. Tradicional no Natal de 2021, 7 de dezembro de 2021. Presidente da Junta. Muito obrigado. Obrigado.